Fala pessoal, beleza? Meu nome é Henrique Lima, esse é o canal Sete Martes, sejam bem-vindos. E estou aqui com mais uma encomenda, ó, da Videopérola. E galera, aqui tem muita coisa boa. Antes de eu mostrar, eu queria só dizer uma coisinha para vocês. Eu vou mostrar eles detalhadamente em outros vídeos. Aqui a gente vamos só abrir a caixa, eu acho que é importante a gente abrir junto. Eu sempre gosto de estar abrindo junto com vocês. Então, sem mais demandas, vamos conferir. E para você não perder, né? Cada detalhe desses que eu vou mostrar, já vai se inscrevendo no canal e ativando o sininho também. Então, pessoal, eu vou aqui pegar o estilete, né? Tá aqui. Eu vou puxar item por item, pessoal. Vou puxar item por item. Vamos lá. Tá aqui, ó. Mate-me mais uma vez. Cara, eu vi esse filme aqui na Netflix e ele foi, é o único DVD que tá no na caixa. E eu só peguei ele por conta que ele não saiu em Blu-ray. Então eu peguei em DVD mesmo, paguei um real, ou foi R$ 2. Então eu gostei bastante do filme, né? Tem aquele mistério de quem é que tá matando, tem aquela corrupção, quem é quem, quem tá traindo quem. Então é um filme que chamou bastante atenção. Então eu quis adquirir, tava num bom preço e aproveitei também o frete. Isso mesmo. Então, pessoal, eu vou pegar outro aqui, né? Agora esse outro aqui, ó. É um filme que muita gente não gosta, mas eu gosto bastante, ó. Né? Professor Peso Pesado com Kevin James. Esse cara, ele faz muito filme com Adam Sandler, inclusive, né? O Gente Grande, o primeiro e o segundo, aquele Eu Os Declaro Marido de Léo, que eu tenho na coleção. Eu gosto muito de filme com esse cara. E tá numa promoção muito boa. Tá aqui, ó, lançamento, né? Mas tava R$ 4. Eu acho muito fabuloso as promoções da Videopérola, pessoal. E veio numa caixinha bem interessante, né? Então, pessoal, aqui já são dois filmes que eu super indico você ter na coleção. Esse outro, galera, eu peguei porque eu gostei muito da animação, não tinha visto. E vi agora no Natal recentemente. E eu gostei muito, cara. Então, vê só. Operação Presente. Essa vem a versão 3D e a versão 2D, pessoal. Acho que é um disco só, mas vem as duas versões, né? Nenhum disco. E eu quero muito ver em 3D, eu gosto do 3D, então vai valer a pena sim com a conferida em 3D, né? E eu gostei, galera, do estojinho, ó, transparente, que eu acho que todas as edições que tem arte interna deveria vir com esse estojo. Se você também gosta, deixa aqui nos comentários ou lá no grupo de WhatsApp, você pode entrar e fazer isso, beleza? Ó, pessoal, esse daqui é uma história muito engraçada. Terminou, ó, abrimos aqui a caixa, né, finalizamos com A Morte da Parabéns 1 e o 2. Galera, esse é exclusivo da Videopérola. Eu já tenho ele em DVD, vocês estão vendo. E eu tô com uma lojinha, pessoal, lá na Shopee. Então eu tô vendendo eles está lá já, né, para vender. Tão novos, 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 não tem marca de uso, essas coisas, né? É item da minha coleção. E eu tinha pegado eles em DVD porque ainda não tinha saído em Blu-ray. E aqui no Brasil não tinha saído, então não tinha esperança. Então eu fui lá, ó, peguei em alta definição, dei o up aí na coleção, né? Mas eu sei que muita gente ainda não tem aparelho em Blu-ray e só coleção no DVD. Então, se vocês quiserem dar uma olhadinha lá, ou se eu não vender, pessoal, até o meio do ano, se eu chegar a 1.000 inscritos, eu vou estar sorteando os dois filmes. Beleza? Eu vou fazer isso com vocês. Se até a metade do ano, então é até julho, né? Junho passou, julho já contou metade, então não conta mais. Eu vou estar sorteando esse se eu não vender, beleza? Então, esse daqui foi o último, eu estou muito ansioso, já vou assistir agora. Deixa aí qual o seu preferido, né? Ou A Morte da Parabéns 1 ou 2, beleza? Então, não esqueçam, mais detalhes no próximo vídeo. Então, fui, valeu!